Este programa é livre para todos os públicos. No estado de Indiana, nos Estados Unidos, foi fundada a primeira igreja da cannabis. O ex-carpinteiro Bill Levin, de 59 anos, decidiu levar o ensinamento de paz e amor fundando uma igreja para cultuar a maconha. Bill aproveitou a oportunidade por causa de uma lei polêmica que garante aos cidadãos o direito de exercer qualquer crença religiosa sem que sejam vítimas de processo na justiça. A partir disso, ele começou a divulgar a lista com os 12 mandamentos da nova religião. Entre eles estão: não seja um idiota, trate todas as pessoas igualmente e com amor, e ria bastante e espalhe humor. Bill também criou uma página no Facebook que já conta com mais de 38 mil seguidores. 5 dicas para memorizar melhor a leitura. Você é daquelas pessoas que leem uma página, mas quando chegam ao final, tem que ler de novo, pois não memorizou direito o que tinha no começo? Saiba que isso é bem comum. Acompanhe algumas dicas que vão ajudar bastante sua memória. Quando estiver lendo, faça resumos no livro. Eles facilitam a compreensão, análise e sintetização do que você está lendo. Leia em voz alta. Após 30 minutos de leitura e notas, leia em voz alta tudo o que você conseguir lembrar sobre o assunto. Discuta com o livro. É isso mesmo, crie questionamentos com base no que você está lendo. Isso estimula a procura por respostas. Faça uma pergunta no final de cada capítulo lido que envolva vários pontos da leitura. Quando responder, você estará memorizando ativamente o conteúdo. Por último, grave seus resumos e escute. Essa é uma maneira simples de memorizar muitos tópicos sem precisar de muito esforço. Prazo para renovação de contratos do FIES é prorrogado. O Ministério da Educação, MEC, publicou uma portaria no Diário Oficial da União que prorroga o prazo para a renovação de contratos do Fundo de Financiamento Estudantil, FIES, até o dia 30 de junho. Esta é a segunda vez que o Ministério prorroga o prazo. E em nota à imprensa, o Ministério afirmou que o compromisso do governo federal é de garantir que todos os estudantes façam o aditamento. A pasta informou que 100 mil alunos ainda não tinham concluído o processo de aditamento. O FIES oferece cobertura da mensalidade de cursos em instituições privadas de ensino superior e o estudante só começa a quitar o pagamento 18 meses após a conclusão do curso. Tem coisas que seu filho não está preparado para ver. Confira sempre a classificação indicativa. Ministério da Justiça. Governo Federal. Campanha do Ministério Público do Ceará. Poluição sonora é crime. É crime punível com reclusão de 1 a 4 anos qualquer tipo de poluição sonora. Lei Federal 9.605/98. Esta é uma campanha do Ministério Público do Ceará. Um homem foi inocentado após passar 12 anos no corredor da morte nos Estados Unidos. Alfred Brown foi condenado à morte no ano de 2005 pelo assassinato de duas pessoas durante um assalto a banco em abril de 2003. Desde o início, ele alegou inocência, mas não tinha álibi por estar sozinho no apartamento de sua namorada no momento do crime. A namorada de Brown, que testemunhou contra ele, supostamente agiu sob coação da polícia.
denúncia. A promotoria tinha informações que não foram entregues à defesa sobre um telefonema que inocentava Brown. Esta é a decisão de número 153 deste tipo de caso em 4 décadas nos Estados Unidos. Escola de Artes e Ofícios está com vagas abertas. A Escola de Artes e Ofícios Tomás Pompeu Sobrinho está com 80 vagas para os cursos de conservação, restauração e organização de acervos museológicos, artesanato em madeira, artesanato em cerâmica e artesanato em bordados. Para o curso de conservação, o candidato deve ter entre 18 e 29 anos e ter habilidades artísticas ou manuais, além de ter o ensino médio concluído ou em fase de conclusão. Já para os cursos de artesanato, o candidato deve ser maior de 18 anos, ter habilidades artísticas ou manuais e ensino fundamental completo. As inscrições seguem até o dia 25 de junho na sede da escola, que fica na Avenida Francisco Sá, número 1801, no bairro Jacarecanga. Para maiores informações, basta ligar para o número 85-3238-1244. No estado do Ceará, a vacinação contra a gripe foi encerrada no último domingo, dia 12 de junho, mas a vacina continua disponível nos postos de saúde da cidade para quem quiser se proteger contra a doença, independente da idade ou grupo populacional. O Ministério da Saúde informa que a vacina tem prazo limitado de utilização, é de 6 a 12 meses, e é importante que todas as doses sejam utilizadas. A Secretaria de Saúde do Estado do Ceará recebeu mais de 2 milhões de doses da vacina. No encerramento da campanha, 126 municípios haviam cumprido a meta mínima de 80% de imunização. Exposição Tom de Todo Jeito. O Museu do Humor Cearense faz uma homenagem ao humorista Tom Cavalcante, cearense e um dos maiores humoristas brasileiros. A exposição foi inaugurada no Dia Nacional do Humorista, que comemora-se no dia 12 de abril, e fica em cartaz até o dia 31 de julho. Na exposição, o visitante encontrará figurinos originais dos personagens, detalhes sobre o nascimento e vida de Tom Cavalcante. E na sala de vídeo são exibidos os mais variados momentos do humorista na TV. O Museu do Humor Cearense fica na Avenida da Universidade, número 2175, no bairro Benfica, e funciona de terça a sexta-feira, das 9 às 19 horas. Exposição com elementos naturais. Até o dia 30 de junho, no Sesc Iracema, acontece a exposição Nas Estratégias de Medir o Tempo, do artista visual Emanuel Oliveira. A amostra é aberta ao público. A exposição reúne trabalhos que convergem materiais e usos que ressoam os aspectos da ação do tempo em confronto com elementos naturais e condições do ambiente. As escolas podem agendar visitas dos alunos através dos telefones 3452-9090 ou 3252-2215 ou através do e-mail culturasescfortaleza@gmail.com. 25º Cine Ceará. Acontece entre os dias 18 e 24 de junho o 25º Cine Ceará, um dos mais tradicionais festivais de cinema do país. O evento reúne cineastas, celebridades, imprensa e cinéfilos. O tema deste ano será o novo cinema espanhol. O evento acontecerá no Cine Teatro São Luís, na Praça do Ferreira, com programações paralelas. A entrada para o evento é gratuita. Para acessar a programação completa, com os horários e locais das exibições e outras atividades, basta acessar o site www.cineceará.com. Filme sobre a vida da peixinha Dory será uma continuação de Procurando Nemo. O chefão da Pixar, John Lasseter, revelou algumas informações sobre o filme Finding Dory, a peixinha esquecida de Procurando Nemo. A animação, com estreia para junho de 2016, será uma continuação de Procurando Nemo. O público verá Dory à procura de sua família ao lado de Nemo e Marlin.
Há algumas semanas, o presidente da Pixar, Jim Morris, revelou que a maior parte da história de Dory não acontecerá no mar, mas sim no Instituto de Biologia Marinha da Califórnia, que é onde a peixinha descobre que nasceu. O filme foi anunciado no ano de 2013, mas somente agora surgiram informações mais precisas. A Prefeitura de Fortaleza já iniciou os preparativos para o São João 2015. O evento, que ocorrerá de 26 de junho a 5 de julho no Aterro da Praia de Iracema, já tem confirmado 20 shows, com atrações locais e nacionais. Entre elas, a dupla Zezé de Camargo e Luciano, o cantor Wesley Safadão e as coleguinhas Simone e Simária. A festa contará com diversos ambientes, como arenas de shows, áreas para apresentações artísticas e quadrilhas juninas, cidade cenográfica e um parque de diversões com a maior roda gigante do país. Além de feiras de produtos regionais, comidas típicas e o centro de arrecadação de alimentos. Além de um esquema de segurança e de trânsito. A Prefeitura de Fortaleza espera um público de 1 milhão de pessoas.